momento de grandes encontros e grandes parcerias. Não é à toa que eu encontro aqui ao meu lado Bernadette Vezzaro, presidente da APAE de Caxias do Sul, e Maurício Scalco, nosso vereador. Por que será que tem uma parceria entre vocês e reunidos aqui neste evento de grande solidariedade? Maurício. É sempre um prazer estar presente em eventos beneficentes da cidade de Caxias do Sul. E a APAE, eu tenho um carinho todo especial com a APAE, que faz um serviço maravilhoso na cidade de Caxias do Sul. E até trouxe, há uns 20 dias atrás, uma excelente notícia para a APAE de Caxias, a qual vai receber uma emenda parlamentar do deputado federal Marcel Van Harten, no valor de R$ 119 mil, para ajudar a trocar o piso e o telhado da entidade. Agora a Berna vai nos contar sobre isso, porque nós somos parceiras lá da APAE. E isso dá tanta emoção e tanta alegria para nós, né, Berna? Com certeza. Hoje é um dia de solidariedade. A APAE é uma das entidades que mais recebeu o recurso do CDL e está aqui em parceria. E agora, junto Maurício Scalco, que está trazendo essa emenda parlamentar para nós consertarmos o piso do centro ocupacional e mais parte do telhado. Muito obrigado a quem sempre lembra da APAE. E aqui presente também um casal maravilhoso que acompanha a 20ª edição dos Homens na Cozinha. Nosso reitor da Universidade de Caxias do Sul, Gelson Reck. Gelson, que prazer te ter aqui. E a Nice Reck, esposa dele. Muito bacana. É um prazer estar nesse evento de solidariedade. Antes me perguntaram uma palavra final. Eu disse, a palavra final é solidariedade. Isso aqui é bonito e combina muito com a nossa universidade, que é comunitária, que deixa todos os seus recursos aqui dentro dessa comunidade há 56 anos, Ali. Pois é, a UX também faz parte da solidariedade da nossa comunidade. Nice, e o teu prato predileto, a tua cozinha predileta hoje aqui, qual é? Vai ser o salmão da UX hoje. Ah, que gostoso, eu vou lá procurar depois o salmão da UX e ver se realmente foi bom. Vai pra cozinha ou não vai? Eu vou pra cozinha, mas a escola de gastronomia da UX já deixou tudo muito preparado. E quem for na cozinha, eu vou entregar o pedacinho de salmão. Sorria, você está na Xplay TV.